Vamos a isso. Vamos lá. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continua à esquerda e depois continua em frente. Siga em frente. Continua à esquerda e depois continua em frente. Siga em frente.
Siga em frente. Mantenha-se à direita. Saia na saída à direita.
Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Esqueça isso, eu encontro uma nova rota. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino.